é Mauro, tenho 48 anos, e essa história que vou contar aconteceu comigo há 33 anos. Na época eu tinha 15 anos. Eu e meus amigos gostávamos muito de andar de bicicleta. Nós não víamos a hora de chegar da escola para poder almoçar e andar de bicicleta a tarde toda. Nós morávamos na roça. Cada dia nós tentávamos explorar um lugar diferente da região. Naquele dia em questão, íamos explorar um bosque que ficava a umas 2 horas de casa. Ficamos sabendo desse bosque, pois no dia anterior, vimos no jornal que um carro havia sido roubado e os policiais o acharam nesse bosque. O repórter disse que era o lugar perfeito para esconder objetos roubados, já que o lugar era de difícil acesso e quase ninguém passava por lá. Nós então pensamos que esse era o tipo de lugar esperando para ser explorado. E assim fizemos. Por volta da 1 da tarde, nós saímos. Sempre andávamos em uns 6 moleques, mas naquele dia só o Felipe foi. Falei para minha mãe que ia voltar por volta das 6, 7 da noite, pois o lugar ficava um pouco afastado. Disse para ela mais ou menos onde era. 2 horas depois, chegamos com nossas bicicletas e paramos de frente para o bosque. As árvores eram finas e altas, com muitas folhas que tornavam seu interior escuro e frio. Não era possível ver o outro lado do bosque. Víamos apenas árvores a perder de vista na escuridão interior dele. Felipe ficou um pouco com medo e eu também, mas não tinha erro. Era só ficar prestando atenção na luz. Onde tivesse luz, significava que era a saída. No caso, a estrada onde estavam as bicicletas. E assim nós entramos. Como me arrependo de ter tomado essa decisão. Logo que demos alguns passos, perdemos o medo. Nos distraímos e já começamos a conversar. Quando de repente, Felipe parou e disse: Mauro, cadê a saída? Eu então respondi: Felipe, está atrás de nós. Não demos nem 10 passos. Quando me virei, não havia claridade. Para todos os lados que olhávamos, era apenas um infinito de árvores altas e finas, tomadas por escuridão. Eu me desesperei naquele momento. O sol estava escaldante, mas as folhas daquelas árvores tapavam até a menor luz, como se fosse um telhado. Meu coração disparou naquele momento. Eu tentei manter a calma por Felipe, mas não conseguia. Meus olhos eram de pavor. Eu então disse: tá, vamos virar para trás e caminhar. Andamos em linha reta até aqui, tenho certeza. Assim vamos achar a saída. Então começamos a andar, mas só apareciam mais árvores. O desespero tomou conta de mim e de Felipe. Nós então começamos a correr e gritar por socorro. De repente, Felipe bateu em um galho e caiu de 4 no chão. Eu parei imediatamente e olhei para trás. Felipe, está tudo bem? Ele ainda continuou de 4, olhando para o chão. Estava escuro, mas consegui ver raízes pretas caminhando e envolvendo seus braços. Lentamente ele levantou a cabeça e me encarou. Seus olhos estavam pretos como a noite. Seu rosto estava pálido e com algumas manchas verde escuro. Seu pescoço se alongou uns 15 centímetros a mais. Eu fiquei paralisado de medo. Ele então correu na minha direção. Eu saí correndo, gritando:
Conforme eu corria, o bosque ia se escurecendo mais. Notava pelo canto dos olhos que aquelas árvores finas e altas estavam ganhando vida e podiam correr. Felipe soltava um grito ensurdecedor, que eu nem consigo reproduzir de tão macabro. De repente, ouvi uma sirene de polícia e ao longe, pude ver a luz vermelha do carro piscando. Não sei de onde arrumei forças para correr na direção daquela luz, mas corri em uma velocidade como nunca antes. Meu corpo já estava todo formigando de tanto medo. A luz foi se tornando maior, ganhando forma. Logo consegui ver o carro da polícia. Nessa hora, raízes começaram a sair do chão e agarrar minha canela. Com muita força, eu consegui arrebentá-las e corri ainda mais. Eu então dei um grito pedindo socorro aos policiais. Ouvi quando um deles disse: "Encontrei eles!" Nesse instante, eu consegui sair do bosque e pulei nos braços do policial, o abraçando muito forte e chorando muito. Já era noite. Aquela coisa que não era mais meu amigo havia desaparecido. Em estado de choque, disse: "Felipe, ele tentou me matar. Tem alguma coisa nele." Os policiais me acalmaram. A ambulância chegou em seguida e me levou para o hospital. A última coisa que eu me lembro foi dos policiais entrando no bosque para procurar Felipe. Depois disso, minha visão foi ficando turva e eu desmaiei. Acordei no quarto de um hospital com meus pais do lado. Minha mãe me deu um forte abraço quando eu acordei. Eu perguntei por Felipe, e ela disse que o corpo dele havia sido encontrado no bosque, em um buraco. Ele quebrou o pescoço ao cair. Eu, chorando, disse: "Mas mãe, ele quase saiu junto comigo do bosque, mas estava possuído. Tinha alguma coisa nele, tinham raízes de árvores nele. Acredite em mim." Ela então disse: "Filho, você saiu do bosque às 4 da manhã. Estava desidratado, desorientado. Graças a Deus, os policiais estavam lá. Você viu coisas que não existiam." "O quê? 4 da manhã? Não ficamos mais do que meia hora naquele bosque, até que o Felipe..." "Filho, está tudo bem agora. Você só precisa descansar. Sinto muito pelo Felipe." Eu então percebi que não importava a quem eu contasse a real versão dos fatos, ninguém acreditaria. Quando os policiais foram me interrogar, tive que inventar que, em certo momento, o Felipe havia sumido de perto de mim e eu não o encontrei mais, sendo que eu sabia que havia algo naquele bosque, algo vivo e maligno entre as árvores, que possuiu e matou meu amigo. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.